everybody, how are you my friends? And I'm very fine, and you? Ok, comandos, hoje nós vamos brincar sobre a questão do parts of the airplane. Vamos estudar hoje um pouco sobre as partes da aeronave, vamos trocar uma ideia bem bacana. Então, me segue aí, vamos comigo, solta a vinheta pra gente começar nossos trabalhos. Here we go! Ok, my friends, ok, so nice, let's start it. Então, hoje nós vamos ver um pouquinho sobre as partes das aeronaves, ok? So, it's not a very complicated part, but you have to pay attention as well. Ok? Vamos prestar bem atenção para a gente entender aqui como o negócio funciona. Ok. Bom, trouxe duas coisinhas bem bacanas para vocês aí. Inclusive, tem um QR Code aí que você pode ver aí no lado. Um vídeo bem bacana sobre as pronúncias, né, que eu achei na internet bem legal. Vamos ver um pouquinho das partes da aeronave, ok? Começando aqui pela parte da frente, ok? Vamos ver aqui o cockpit. Cockpit. Ok? Cockpit. Então, cockpit é onde? Justamente onde fica o comando aí, né? Very nice. So, you can see over here. Okay, so this is the cockpit. Nice. Another part, turbine engine. Turbine engine. Okay? Wing. Here we have one, we have two wings, okay? So we have one, we have two wings. Winglet. Winglet is this part of the craft, okay? Winglet. The aircraft, you have one, you have two aircraft, two winglets, okay? Very nice. What else? Another part. Cockpit, já vimos aqui. Turbine engine. Wing, we have one, have two wings. Winglet. Horizontal stabilizer. Horizontal stabilizer is this part of the craft. Vertical stabilizer. Rudder. Rudder. Elevator. Elevator. Flaps. I have one on the part over here. Flaps. We have one, have two flaps. Ailerons. Ailerons because we have more than one. This is aileron. Spoiler. Slats. And the fuselage. The fuselage is all this whole part. Então toda essa parte aqui é o fuselage. Okay? Very nice, my friends. Here we go. Seguindo aqui. Não deixando de esquecer, depois dê uma olhadinha nesse QR Code aqui bem bacana, tá? Tem um vídeo bem legal aí que eu achei na internet que vocês podem treinar mais essa parte da pronúncia. Well, let's see inside the aircraft, okay? Let's take a look inside the aircraft. This part is very, very important to us. Airline cockpit. Então, o que nós temos no cockpit? Nós temos aqui o turtle levers, o truffle ladders, na verdade, né? Truffle ladders. Quase não sai. Primary flight display. Direction finder. Altitude indicator. System information display. Navigation controls. Radar display. Control wheel. Rudder, brake pedals, and footrests. Ok? Very nice, my friends. Vou usando uma revisão dessa pronúncia, né? Okay, we have another type of aircraft now, the smaller one. In this aircraft, we have what parts? These parts is the propeller, the wing is the normal, it's the upside wing, ailerons, flaps, horizontal stabilizer is the same that we have in another big one, vertical stabilizer, rudder, elevator, and landing gear. Ok? Aquela outra aeronave também, a maiorzinha também tem um landing gear. Ok? Very nice. Inside this aircraft, what part do we have? Let's see together. Airspeed indicator, artificial horizon, altimeter,
VOR ILS hits, marker or beacons, and B. Okay, what other part we have? Marker, beacons, automatic direction finder, distance measurement equipment, DME, transponder, global positioning system, GPS, vertical velocity indicator, global positioning system, GPS. What else? Vertical velocity indicator, directional gyroscope, and turn indicator. Okay? This is the most important parts. The most important parts of our craft. Okay, my friends? Here we go. E também deixo para vocês aqui esse QR Code também bem bacana. Vai dar acesso a um outro vídeo que eu achei na internet também bem legal. Exatamente sobre essas partes da aeronave que é bem interessante de todos verem. Ok? That's it, my friends. So, take a look. Okay, guys, so that's all. We studied today the parts of the airplane, okay? I hope you have liked it. Ok, guys? Então, hoje nós vemos a questão das partes da aeronave, bem resumido, bem tranquilo. Eu vou deixar aqui na descrição um link bem bacana para você acessar outros vídeos também que vão ajudar você na questão do seu vocabulário. Esteja estudando essa parte que é muito importante para o seu aprendizado, ok? E vamos nós juntos aprender tudo isso bem bacana, ok? See you in another opportunity. Thank you so much for your attention. Don't forget to give a like on this video, yeah, and apply yourself. See you in another moment. Bye bye, guys.